vídeo dando like, porque isso ajuda muito na divulgação do vídeo e do meu canal. Gente, como vocês já viram aí no título do vídeo, eu vim falar do lançamento da Forever Lens, essa máscara maravilhosa que eu já estou apaixonada. Vocês já viram meu resultado no começo do vídeo, né? Nem preciso falar que a diferença é gritante. As coisas que eu amei nessa máscara é que ela é para todos os tipos de cabelo. Sim, você faz progressiva, se você tem cabelo natural, seu cabelo é cacheado, 1, 2, 3, 20, também vai poder usar. Então, ela é para todo tipo de cabelo. Vale lembrar que ela age instantaneamente. Tipo, você passou, deixa 5 minutinhos, que pelo menos é algum tempo, né? E você já vai ver resultado no seu cabelo. Outro ponto muito legal dessa máscara é que ela dá muito brilho. Se vocês repararem, olha como meu cabelo está brilhoso e ela aviva a cor do seu cabelo. Um detalhe rápido: eu não passei chapinha, eu não sequei com secador. O meu cabelo ficou assim, mais liso mesmo, por causa da máscara. E o meu cabelo, dele seca natural, ele cisma em armar. E eu precisava testar essa máscara dessa forma, já que ela promete tirar o frizz, diminuir o volume, dar brilho, maciez, deixar o cabelo mais alinhado. Então eu falei, pô, eu vou passar secador nesse cabelo? Claro que não, né? Tem que deixar secar natural pra realmente ver se o negócio é potente, se é bom de verdade. Agora vamos falar o que esse produto tem e por que desse nome, Desmaia Cabelo? Não é porque o nome é Desmaia Cabelo que ela é uma progressiva. Seu cabelo vai ficar desmaiado por conta de alguns produtinhos que tem nessa máscara. Eu vou te falar quais. Essa máscara tem queratina brasileira, origem vegetal, milho e soja, que ajuda a retirar o frizz do cabelo, reduz a quebra e ainda deixa o seu cabelo mais liso. Depantenol, que oferece hidratação máxima para os seus cabelos, vai dar brilho, vai avivar a cor e mais sedosidade. Colágeno, que mantém a forma dos cabelos e evita a quebra. E a sinergia de aminoácidos, que diminui as agressões causadas pelas químicas constantes. Gente, de boa, essa máscara é maravilhosa! O modo de usar é muito fácil, daquele de sempre, como vocês estão vendo aí agora. Pegou a mechinha, iluvou, deixou. Você nem é obrigado a ficar iluvando, porque essa máscara, ela pega teu cabelo de uma forma que, filha, não precisa ficar iluvando. Eu iluvo porque já é de costume mesmo, mas se você não tem saco pra ficar iluvando, não precisa, amiga. Porque essa máscara, ela faz o trabalho sozinha, gente. Vocês não estão entendendo. E claro, eu não poderia deixar de falar os benefícios dessa máscara. Efeito redução de volume, anti-frizz, cabelos alinhados, maciez extrema, brilho intenso, sedosidade, alinhamento da fibra capilar e sensação de leveza nos fios. Instantânea. Gente, como assim? Na hora você vai sentir o cabelo mais leve, não vai ter caído da tua cabeça não. É que você realmente vai sentir o teu cabelo, sabe, leve, livre, solto. Eu só posso dizer que eu gostei muito dessa máscara. E realmente essa máscara agiu no meu cabelo de uma forma que eu ainda estou me perguntando. Como pode isso? Podendo, realmente pode, fizerem e funciona. Comprem essa máscara, vocês não vão se arrepender. Então é isso, gente, o vídeo foi esse. Isso aqui vai ser mais uma das minhas queridinhas que eu não vou poder viver sem de forma alguma. E se você gostou desse vídeo, dê o seu like e não deixe de compartilhar isso com suas amigas. Se você conhece aquela amiga que tá precisando, indica pra ela meu vídeo que ela vai agradecer. Eu te garanto. Tchau. Então, um super beijo a todos vocês e até o próximo vídeo. Tchau.